And finally, we're here to announce the best game of 2018 according to the Braptor Awards, and our nominees are God of War, Marvel's Spider-Man, Monster Hunter World, Super Smash Bros. Ultimate, just to have one for Switch, I guess, and Red Dead Redemption 2. And finally, let's know who won the best game of 2018. Please, Fleur, Thiago, let us know right now. And finally, what everyone was expecting, Game of the Year 2018 is... surprisingly, or not, God of War! Yeah! Yay! Okay, boy. Ah, então, eu acho que quem achou que o God of War foi o melhor jogo de 2018, provavelmente não jogou Homem-Aranha. Boa, moleque. Porque, no meu caso, eu votei no Homem-Aranha, né? E eu acredito que a liberdade que o Spider-Man te dá para você viajar pela cidade, fazer diversos tipos de missões diferentes, tem os desafios, né? Isso daí também tem no God of War, a parte dos desafios, né? Mas pro final. Mas eu acredito que essa mobilidade, os efeitos especiais que tem no Spider-Man foram muito superiores a todos os outros, inclusive do God of War. Uhum. É isso. Mano, eu acho que o Homem-Aranha ficou muito legal. E, tipo, eu não gosto de jogo nem de filme de herói. Eu gostei bastante do Spider-Man, mas eu achei o God of War incrível, velho. Sem brincadeira, foi, tipo, um dos melhores jogos que eu joguei. O jogo ficou muito bom. A narrativa dele é muito da hora, os personagens são muito bonitos. Sei lá, ele é um jogo cheio, tipo, bem diferenciado, velho. Achei ele o melhor jogo mesmo. Aí o Kingdom Come eu não cheguei a jogar. O Smash Bros é bem legal, mas ele é forfanzinho, né? Ele é mais legal pra jogar com a galera. Não é um jogo que eu jogaria sozinho. E o Red Dead eu não joguei quase nada, então não dá pra comentar. Eu acho que o que atrapalhou bastante o Kingdom Come, na minha visão, foi que o jogo obriga você a aprender a ler. Tipo, sei lá, cara, se eu quisesse ler alguma coisa, eu iria ler um livro na vida real. Eu não ia perder um tempo fazendo um personagem a aprender a ler, sabe? Sendo que eu só leio as imagens, falei. Então, eu só sei ver as figuras. E sei lá, o Super Smash Bros é aquilo, é o mais do mesmo, muito divertido. Só que só é muito divertido quando você tá em co-op local, né? Você joga com 4 amigos presencialmente, etc, né? Red Dead, pra mim, não devia nem estar aí, cara. Sei lá. Eu não gostei muito do jogo, porque eles deixaram o jogo de uma maneira tão complexa, né? Que, sei lá, cara. Eu acho que eles estão indo pelo caminho errado. O jogo ficou muito bonito, né? Os cenários, a história ficou muito bacana, né? Eles tiveram um trabalho de background muito bem alinhado com o primeiro jogo, né? Mas sei lá, cara, eu acho que quando você começa a colocar muitos elementos, né? Tipo, tem um inventário, você... próximo ao cavalo, né, das mochilas que o cavalo segura, e tem o seu inventário próprio, né? Tem ações do cavalo, tem ações suas. Mano, mas eu acho que o problema do Red Dead é que ele atinge, obviamente, né, atinge uma quantidade de pessoas enorme, só que ele pega muitas pessoas que são meio que fãs desse tipo de jogo, que nem meu irmão. Meu irmão adora o jogo da Rockstar, tipo, ele não joga nenhum jogo, mas quando sai o GTA ele fica louco, fica se debatendo aí, quer zerar o jogo em 2 dias, que nem quando saiu esse Red Dead Redemption, tipo, o cara tá, mano, será que vai ser pra PC? Será que vai ser pra PC? Tá desesperado, velho. Atinge um público diferente também. Então, mas isso é bom do lado financeiro para a empresa só, né? Porque o cara não vai jogar o jogo pela história do primeiro, por ter jogado o primeiro, ou por gostar da temática do Velho Oeste. Ele vai jogar porque é da Rockstar. Então, mas é porque ele já sabe como que vem o jogo da Rockstar, então ele não vai se importar em ter que fazer várias mini coisas, porque ele não faz nada, tipo, ele não joga outros jogos. Então, se o jogo for mais ou menos complexo, pra ele tudo bem, só vai jogar esse mesmo. É. E nem aquele bagulho do GTA V, que você joga com 1 milhão de personagens ao mesmo tempo, cada um tem uma habilidade. Eu não gostei disso, mas quem é fã de GTA achou incrível. Eu posso puxar. Eu votei no God of War como o melhor do ano. Como eu não joguei o Spider-Man, não posso, né? Ainda não tenho como comparar os dois jogos. Mas acho que o God of War, eles conseguiram resgatar, assim, né, uns elementos que eram essenciais dos primeiros jogos, que tornaram o God of War, né, uma franquia de sucesso, mas ao mesmo tempo reinventar e corrigir alguns problemas, né, na minha opinião, que os jogos anteriores tinham. Não me agrada muito esse estilo de jogo que você tem que repetir muitas vezes a mesma coisa, né? Então, no caso do God of War, você sempre ficar matando monstro o tempo inteiro. Nos anteriores, apesar de a história ser muito boa, os gráficos muito bonitos, né, para os consoles da época, não me agradava muito esse ponto específico. E no novo, eu acho que eles conseguiram dosar bem isso, equilibrar bem o jogo. Fora que eu achei inovador em alguns aspectos, principalmente na parte da câmera do jogo, né? De ele seguir na altura do protagonista, enfim. Gostei bastante do jogo. Não joguei todos os outros que estavam concorrendo, então não posso, né, passar minhas impressões sobre os outros. Joguei um pouquinho de Red Dead só. Não acho que... Sim, ele tá um pouco complexo, como o Denis comentou, mas eu concordo com o que o Matheus falou, no sentido de... O cara que é fã desse tipo de jogo, né, e da Rockstar, dos jogos da Rockstar como um todo, acho que ele não vai se importar muito com essa complexidade, ele vai até gostar. Eu achei o jogo muito bonito mesmo, então eu concordo com todos os pontos que o Denis levantou sobre esses aspectos do jogo. Ainda não cheguei nem na metade, né? Mas até agora estou gostando bastante da experiência. Assim, em alguns momentos você cansa um pouco ali, até por conta dessa complexidade, mas não acho que foi um ponto que atrapalhou muito o jogo, tá? Então, não tendo jogado todos os outros, só o God of War, foi por isso que eu votei no God of War, porque entre esses dois que eu já joguei uma parte de um e o outro eu finalizei, eu achei o God of War melhor em vários aspectos. Ô, moleque. Bom, o bebê pode falar agora? Pode. Muito obrigado. Bom, primeiro eu vou falar dos que não são. Super Smash Bros. Com certeza não deveria nem estar nessa lista. Quem fez essa lista com certeza não sabe o que está fazendo, porque é um jogo que a única coisa que trouxe foram todos os personagens. Não mudou nada, os cenários, a maioria é o mesmo, os ataques são os mesmos, os especiais são os mesmos. Então, Nintendo sendo Nintendo. Red Dead Redemption só vi na casa do Alan. Tá muito bem feito, o jogo tá muito bem feito. Só que o que eu vejo, assim, que é um jogo que ele é muito mais pra você jogar sozinho mesmo. Tanto que o online dele, o pessoal tá reclamando, assim, porque o pessoal não tá entrando pra fazer as missões online que tem pra fazer. Pra mim, assim, é um jogo que tem que ter muito tempo, dispõe muito tempo, e é um jogo parado, você pesca, você caça, você muda as coisas. Tipo, Tomb Raider, você também faz isso, só que é muito mais dinâmico. Eu achei muito mais dinâmico, pelo menos até onde eu vi. Spider-Man eu joguei na casa do meu cunhado, eu achei muito bom. Eles trouxeram o que o Spider-Man 2 tinha do PlayStation 2 e do Xbox, o primeiro Xbox, né? Então, ficou muito bom, o jogo tá ótimo, os inimigos estão muito legais. Entre os dois, entre God of War e Spider-Man, eu acredito que God of War ficaria em primeiro, se mudasse duas coisas apenas, que a primeira e mais básica é: cadê os inimigos? Tem um inimigo, chefão, né? um inimigo que, no caso, a gente espera a batalha contra o Baldur até o final. Você vai falar para mim o nome de 2 inimigos, no máximo 3 inimigos, que são os filhos do Thor, e acabou. Você não fala mais o nome de nenhum outro inimigo do God of War. Diferente de todos os outros God of Wars, que você tinha vários inimigos. Mas tá muito bem feito, o jogo tá muito louco, a história tá muito louca. A jogabilidade tá muito boa. Então eu não sei realmente qual dos dois, assim, se eu fosse escolher um, eu escolheria God of War em primeiro lugar, mas Spider-Man também tá muito top. É complicado isso aí, porque a Sony tá passando muito na frente nesses jogos exclusivos, assim, ela tá esmirilhando o Xbox, e isso é bem complicado. Então, parabéns aos dois jogos. Em minha opinião, seria que o God of War é um jogo mais legal de jogar, porque a história, pra mim, foi muito mais legal do que a história do Homem-Aranha. Apesar do Homem-Aranha ser muito bom também. E é isso. E esse bagulho que o Lucas falou é verdade, velho. Jogos da Sony estão, tipo, disparados. Eles são, tipo, muito melhores que os outros. Tipo, não é nem só do Xbox. Qual o jogo de PC que foi da hora do ano passado? Acho que o único que foi legalzinho foi o Mega Man. Tipo, tem nenhum jogo de... Nossa, esse jogo aqui foi da hora. A Sony tá, tipo, muito, muito superior. E acho que o negócio que pegou muito do Spider-Man foi que o outro Spider-Man lá, o Amazing Spider-Man, era horroroso. E esse Spider-Man lembra um pouco o jogo de 64 Play 1 que todo mundo gostava. O jogo ficou bem bom mesmo. Lucas, quando fala, tenta não sair muito. Tá bom, perdão. Vou colocar o microfone dessa forma assim.